dia. Bom dia. É? Bom dia. Fala. Bom dia. Fala. Bom dia. Olha aqui. Fala. Bom dia. Bom dia. Oi, gente. Bom dia. Ajeitando aqui, usando a câmera de espelho, ajeitando aqui o coque. Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. Um vlog iniciado diretamente aqui do quartinho do Biel. Seguinte, fui vestir uma roupa nele agora de manhã, fui tirar o pijaminha dele, né, e tal, colocar uma roupinha mais fresquinha pro dia. E eu percebi que eu preciso organizar essa cômoda. E eu vou começar a fazer isso agora. E eu já tava pensando de gravar um vlog hoje, compartilhar um pouco do meu dia. Eu falei, já vou começar a gravar agora, então, pra vocês verem essa arrumação por aqui. Se você aí gosta de vlog, clica aqui no gostei, se inscreva no canal para acompanhar os próximos e vem comigo. Esse cabelo tá crescendo só aqui na frente. Já serve. É. Olha que gracinha. E eu acho que já serve. É de construção, ó, tá vendo? Tem umas máquinas. O Gabriel que viu na loja e a gente falou, nossa, tem que comprar, né? Porque o Gabriel é engenheiro. Muito fofo. Então, aí tem várias. Essa daqui. Gente, esse body aqui, ó, é pra 9 meses. E ele é da Carter's. E aí tem aquela mágica, né, dos bodies da Carter's que as pessoas falam, né, que serve pra quando é pequenininho, serve pra quando tiver 9 meses, serve pra quando tiver 1 ano. Parece que o body vai crescendo junto com o bebê, vai se adaptando ao tamanho do bebê. E é desse jeito mesmo. Tinha uns bodies dele recém-nascido da Carter's também, que ele usou mais do que recém-nascido também. Rende bastante. Gente, no meio das roupas, achei lencinho umedecido. E esses dias faltou aqui. Olha só. Biel dormiu, dei uma organizada lá na cômoda dele, mas não consegui terminar. Aí depois que ele acordar, eu termino. E aí, eu vou aproveitar que ele tá fazendo a soneca dele. Mas coloca aqui que eu fico com gastura. Eu vou aproveitar que ele tá fazendo a soneca pra fazer uma coisa que nem eu tô acreditando que eu vou fazer. Tcharam! Gente, nós compramos uma esteira. Sim, é isso mesmo que vocês estão vendo. Tem uma esteira nesse escritório. Nem eu tô acreditando, mas eu não vou falar muito agora, porque eu vou aproveitar a soneca dele pra fazer, né? Pra correr aqui nessa esteira. Então eu vou fazer isso e depois a gente papeia mais.
Corri na esteira. Gente, deu pra suar, viu? Eu não tava botando fé assim, mas é boa. Isso porque eu coloquei na velocidade. Acho que nem, não cheguei nem na metade direito da velocidade que ela vai e já consegui suar. Então, curti. E olha só quem acordou. Esse rapaz acordou. Deu pra eu correr bastante, assim, um tempo bom, acho que deu uns 20 minutos, 30 no máximo. Ele acordou, ele dormiu uns 40 por aí, mas até eu organizar, né, lá, arrumar a esteira e tudo, cansei. Agora eu vou organizar algumas coisas por aqui, vou pegar meu planner. Essa semana eu fui me embananando no meio das tarefas, fui fazendo as coisas, não anotei direito, sabe, as coisas que eu tinha pra fazer. E aí acaba que a gente vai se perdendo, né, ficaram algumas tarefas perdidas aí no meio disso tudo. Então eu vou dar uma reorganizada aqui, vou ver o que eu preciso fazer que eu não fiz essa semana e bora lá. Deixa eu ver, tem uma que eu gosto. Chata. Não tô achando a musiquinha que eu gosto. Ele tá ali assim, observando. Gente, enquanto o Biel brinca um pouquinho aí no tapete, eu vou aproveitar pra fazer algumas coisas aqui no celular que eu preciso fazer. Gente, as musiquinhas estavam muito chatas, as musiquinhas daqui. Aí eu coloquei outras pra tocar aqui. Oi, gente. Fiz o almoço. Peraí, deixa eu fechar essa porta. Vocês sabem que eu tenho gastura, né? De porta de guarda-roupa aberta. Pronto. Fiz o almoço. Fiz um macarrão. Macarrão integral com molho de tomate e uns tomatinhos cereja picado assim no meio. Tava uma delícia. Ei, você comeu? Tava gostoso? Comeu nada. Enfim, o que eu ia dizer é que eu não sei qual foi a última coisa que eu filmei pra vocês. Mas enfim, em um momento, em determinado momento, eu fui fazer o Biel dormir, né? Tava na hora de uma das sonecas dele. Aí eu fui preparar o almoço, né? Enquanto ele dormia. Mas antes eu fui, tomei um banho, troquei de roupa, né? E fui preparar o almoço. Aí preparar o almoço, a gente almoçou, Biel acordou. E agora eu vou me arrumar. Eu preciso procurar uma logística. Porque assim, eu quero fazer exercícios físicos no começo do dia. Tipo, na primeira soneca do Biel,
então eu vou e corro na esteira, faço algum exercício e tal. Mas, aí depois eu acabo me enrolando pra me arrumar, né? Que aí eu tomo banho, fico assim, né? Aí eu tenho que me arrumar, ficar pronta pro dia. E antes, né, quando eu não tava fazendo exercício, eu me arrumava logo no começo do dia. Então a primeira coisa era me arrumar, que eu já ficava pronta mesmo pro dia, pro que desse e viesse. E eu também não gosto de fazer exercícios no final do dia, porque eu fico muito cansada e aí eu acabo desistindo, fico mole, enfim. Então eu prefiro fazer no começo, que já fica pronto. Então eu tô tentando pensar numa logística, assim, pra eu não ficar me enrolando, sabe? Igual, tô aqui enrolando e tal. Mas agora eu vou me arrumar. Vou dar um jeito aqui nesse cabelo, fazer aquela make basiquinha, né, que vai junto com skincare já. E bora! Tô aqui olhando a situação do meu cabelo e tô pensando, revitalizo ou faço penteado? Vou revitalizar, porque eu acho que ele tá num bad hair day, mas ainda tá revitalizável, sabe? Acho que ainda dá pra revitalizar. Mas se eu não gostar, depois eu faço um penteado. Vou começar aplicando um olhinho em todo o cabelo. Já tô achando que meu cabelo cresceu, gente. Já tô querendo cortar de novo, refazer o corte. Borrifador com água. Ai, eu tenho que mostrar a esteira pra vocês, né? Eu falei que ia mostrar. Peraí, que daqui a pouco eu mostro. Eu tava respondendo umas perguntas lá no Instagram, e aí alguém falou assim, ah, tipo esses negócios de suposições, né? Aí a pessoa falou assim, ah, você se sente uma ninja quando o Biel faz uma soneca longa, e aí você faz vários trabalhos, isso aqui, faz várias coisas. Aí eu falei, gente, ninja estou eu agora, porque ele não faz mais essas sonecas longas. Quem lembra, gente, tinha uns vlogs que eu falava que ele fazia sonecas de 4 horas seguidas. E eu sei que a maioria das pessoas não recomendam, né, que o bebê faça 4 horas seguidas, faça até no máximo 2 horas, pra não interferir no sono da noite, né? Pro bebê não despertar mais à noite querendo mamar. Só que isso não acontecia. Ou seja, ele dormia 4 horas seguidas, assim, à tarde, e à noite ele acordava uma vez só, tipo... Era perfeito. Só que aí agora ele já tá naquela fase só de soneca de 40 minutos. São várias sonecas no dia de 40 minutos. E aí, agora é que eu tô ninja mesmo. Que aí eu tenho 40 minutos pra fazer o que tiver de fazer, sabe? Tipo, eu vou correndo pra adiantar as coisas. E são várias sonecas no dia. Acaba que a rotina, assim, fica mais intensa. Mas tudo é fase, né? Eu sei que daqui a um tempo ele vai fazer 2 sonecas só. Hoje ele faz umas 5, mais ou menos, por dia. 4, 5. Mas eu sei... Ah, agora eu tô pegando a seiva. Mas eu sei que vai, como eu falei, vai chegar a fase que ele vai fazer uma soneca só, 2 sonecas, e pode ser que a soneca fique mais longa, né? Enfim. Então é isso, só compartilhando aqui mesmo. Nesse caso, agora ele tá acordado. Tá ali ouvindo uma musiquinha. Gente, seguinte. Vocês viram aí que eu tava fazendo minha sobrancelha, né? Eu tava só tirando os pelinhos, o excesso mesmo, porque tinha bastante pelinho. E a moça que costuma fazer minha sobrancelha e os meus cílios não conseguiu me atender essa semana. Então eu estou bem desfalcada de cílios e minha sobrancelha tava bem grande. Aí os cílios eu não consigo fazer, obviamente, mas a sobrancelha eu consigo. Então só dei um jeito aqui mais ou menos, só tirei alguns pelinhos. E aí, enquanto eu tava fazendo, o Biel começou a resmungar e tal. Eu falei, ah, acho que ele já tá com sono. Só que não tava no horário exato que ele costuma fazer uma das sonecas, né? Mas eu falei, ah, acho que ele já tá com sono. Fui, peguei ele e tal, daí ele mamou. E aí foi uma luta, gente, porque eu acho que ele não tava com tanto sono assim. E aí eu fiquei tentando ajudar ele a dormir. E aí ele demorou a dormir, no final das contas, enfim, mas dormiu. Aí tá lá agora dormindo. Ai, mas é uma peleja, assim, vivendo e aprendendo, né? Aí tava aparecendo que era ele que tava fazendo dormir, porque foi me dando tanto sono, mas tanto sono, que eu fui, tomei um cafezinho já. Agora já deu uma acordada. Vou continuar aqui. Eu tenho que gravar umas coisinhas. São uns videozinhos curtos mesmo. Então preciso me ajeitar aqui logo. Vamos ver se eu consigo fazer antes dele acordar. A
eu tinha esquecido como é esse corretivo. Uma cobertura altíssima. Tô usando ele aqui como uma base também. E poderia até ter aplicado menos produto. Ele rende demais. É esse aqui, ó. O Tanny Dolly Ultra Wear de Lancôme. Gente, o camuflagem. Pensa num corretivo aqui. Ele cobre tudo, tudo, tudo. Tinha tempo que eu não usava ele. Esquecido. Ele rende demais. Uma gotinha já é o suficiente. Eu apliquei pouco, mas poderia ter sido menos ainda. Olhem só. Rende demais. Agora acabou mesmo. Eu não achei ele pra comprar esse aqui, ó. Acabou total. E o legal dele é que dá pra usar até o finalzinho mesmo, gente. Olha só, ele não foi daquele tipo que quebra. Que tem uns que chegam aqui na beiradinha, quebra e aí você não consegue reaproveitar direito, né? Fica tudo esfarelado. Esse não, foi até o finalzinho mesmo. Ele é tipo mais... tem uma textura um pouco amanteigada. Não esfarelou muito. Agora eu vou ver o que eu ajeito aqui pro meu cabelo. Deixei vocês caírem aqui. Deixa eu ajeitar aqui meu cabelo. Gente, gravei o que eu precisava gravar, fui improvisando aqui, fui me virando, que o Biel tá aqui acordadinho, mas deu tudo certo. Falo porque ultimamente ele tá querendo mais atenção, tá querendo brincar mais, então acaba que não é só deixar ele deitadinho, sabe, quando era bem bebezinho, recém-nascido, né, que eles ficam mais quietinhos e tal. Agora não, ele quer brincar, ele quer, sabe, quer atenção, quer beijo, quer abraço. Tá aqui fazendo um, como é que fala? Tummy time. Aquela posição que o bebê fica de bruços, que hoje em dia inventam nomes pra tudo, né? É, eu tô aqui um pouquinho de bruxos, né, mamãe? É meu companheirinho. Aí ele fica estressado, acho que quase todo bebê é assim, né? Começa a ficar estressado, mas tem que fazer. É tipo o exercício deles, né? Eles vão cansando, aí quando cansa fica meio estressadinho mesmo. Né, meu amor? Só quer ficar com essa mão na boca, porque aí ele fica de bruxo com a mãozinha assim, aí ele fica... Né? É. O senhor poderia fazer silêncio na biblioteca, por favor? É. Aqui é a nossa biblioteca, é hora de ler. Tem que ficar em silêncio. Ah, eu sei o que, que você tá falando. Eu esqueci de pegar o seu livro. Eu fui ler o meu livro. E esqueci de pegar o seu. Claro que é isso, né? Melhor pegar. Mas aí, quando a mamãe pegar, tem que fazer silêncio na biblioteca. Isso, falar bem baixinho. Vamos lá. Aqui está o seu livro, senhor. Isso. O senhor aceita um café? Um chá? Quer que pegue os seus óculos de grau? Eu quero é comer esse livro. Então vamos ler o livro Cores. As Criações de Deus. Cores. É. Deus é muito poderoso. Ele criou o sol amarelo e o oceano azul. Ovelhas brancas. Bé, bé, bé. E pássaros pretos. Maçãs vermelhas.
E folhas verdes. Deus criou um mundo colorido. Agora é sua vez de ler, segura. Isso, pega de cá. E aqui. Aqui. E aqui. Muito bem. Muito bem. Agora eu vou ler o meu livro de verdade, gente. Nossa, eu tô bem enrolada nessa leitura aqui. Eu quero desenrolar logo. Então, vou aproveitar aqui e vou ler, nem que seja um pouquinho, mas vamos lá. Pra gente lanchar, vou fazer tapioca. Gente, deixa eu dar essa dica, esse negócio aqui que eu comprei. É um... como que chama? Fazedor de tapioca. É da Tupperware. E ele é assim, ó. Aqui tem como você armazenar a tapioca, que é o que eu tô fazendo. Você já deixa ela aqui, só que aqui no caso acabou a nossa. Vou colocar mais, peraí. Minhas unhas vão arrancar. É isso aí. A massa da tapioca. Coloca aqui. Tampa. Aí você tira essa tampinha aqui de baixo. E aí você só aperta assim, ó. Gente, é muito legal. Essa é a sua, fica bem na mão. Não faz bagunça nenhuma. E a tapioca fica certinha, perfeita. Eu comprei, acho que foi no Mercado Livre ou na Amazon, alguma coisa assim. Vou dar a mão. Ó. Sujeira zero. A minha vai ser nessa aqui. É mesmo. Gente, quase que eu queimo o negócio e estrago tudo. Olha a diferença das... tá muito gritante essa diferença. E a do Bielzinho? Seu leitinho vai ficar com gostinho de tapioca. Gente, tem uma coisa que eu gosto. É uma manteiguinha na tapioca. Acho que fica bem saboroso. Aqui... na tapioca do Gabriel, eu vou colocar queijo provolone. Ó, eu ralei o queijo aqui e vou jogar aqui. E pronto! Estão prontas as nossas tapiocas. Com um cafezinho, ó, que delícia. Bora. Que coisa nesse pezinho. Que força é essa que tá pondo aqui? Oi, gente! Agora, já é quarta noite, eu simplesmente não gravei mais, assim, no vlog. Chegou o feriado, né, aí acabou que eu nem peguei, assim, na câmera, fiquei aproveitando mais, ficar mais off mesmo, né, então nem continuei o vlog. Mas, eu percebi que eu não tinha encerrado ele e eu queria falar sobre uma coisa aqui com vocês, né. Vocês viram aí no, acho que mais no começo do vlog, que eu tava correndo na esteira, aí eu falei pra vocês que ia mostrar mais a esteira, né, e acabei nem mostrando. Deixa eu compartilhar aqui com vocês. Seguinte, voltei a me exercitar, né, eu tô me exercitando em casa. E eu até tentei voltar pra academia, mas como o Biel ainda é muito pequenininho, eu achei que a dinâmica não tava ficando muito boa, sabe? Porque é sempre muito imprevisível, né? Ele mama no peito, dava o horário, né, de eu ir, e aí às vezes ele queria mamar. E mesmo organizando a rotina, ainda assim, tinha dia que não dava tão certo. Então eu preferi me exercitar em casa, porque tem um negócio que eu ouvi uma vez e realmente faz sentido. Que o que não dá resultado é não treinar, né? Treinar em casa dá resultado? Dá, né? O que não dá resultado é você não treinar. Então eu decidi me comprometer a me exercitar em casa. E aí, que aí fuçando nas coisas da internet, o Gabriel encontrou essa esteira. E aí eu fui analisar ela, ver direitinho, e realmente achei que valia a pena, porque ela é pequena, não ocupa muito espaço. Então aqui a gente não tem tanto espaço assim. Então ela coube aqui no escritório. Eu não sei se ela vai ficar nesse lugar, nessa posição. Provavelmente eu quero mudar ainda, ver se eu encaixo ela num lugar que dê mais certo. Mas eu vou mostrar pra vocês, ó. Aqui eu não gostei tanto dela nesse lugar por causa do espelho, né? Eu acho que ela tá bem pertinho
do espelho perto dessas coisas. Então, provavelmente, depois ou eu mudo essas coisas de lugar ou eu mudo elas de lugar. Mas o lugar provisório tá sendo aqui. A gente comprou ela no site da Polishop. Ela tem uma função, tipo, que pra você guardar, acho que tem como puxar aqui, ela fica mais compacta. E aí você pode guardar. Só que eu acho que nem compensa ficar guardando, gente. Porque eu pretendo usar ela praticamente todo dia. E aí pra ficar tirando, guardando, enfim, não compensa muito. Então eu quero deixar ela assim montadinha. Como eu falei, ainda não sei se vai ficar especificamente aqui. Mas ela é bem legal. Ela vai até a velocidade 10. Só que eu até tava conversando com a minha irmã. Eu acho que essas velocidades de esteira não são universais. Porque eu já usei esteira que na velocidade 12 fica parecendo a 10 dessa daqui. Então eu ainda não sei, preciso ver direitinho. Mas eu achei ela bem boa. E aqui dá pra ver, medir os batimentos cardíacos. Ela mede, né, fica vendo o tempo que você tá correndo. Tem como inclinar aqui, ó. Ela até tá um pouquinho inclinada assim. Tem como inclinar. Tem esse negócio aqui, ó, que aí você pendura na roupa pra não correr o risco de você cair, enfim. Então eu decidi mostrar mais ela aqui pra vocês, né? Porque eu sei que muitos de vocês têm a rotina parecida com a minha, né? Às vezes trabalham home office, estão com um bebê pequeno e querem se exercitar, querem algo assim mais prático, querem montar sua mini academia em casa. Então eu decidi compartilhar aqui com vocês. No outro vlog eu mostrei os mini bands também. Sério, se tem os mini bands, já dá pra fazer muita coisa. Agora, com a esteira, então, dá pra fazer um treinão, assim, bem completo pra suar mesmo, pra gastar bastante caloria e também pra forçar, né? Assim, pra fazer um peso, porque o mini band, ele tem essa função também, né? Dependendo dos exercícios que você faz, você consegue malhar bem. Então, é isso. Como sempre, né? Eu deixo o link aqui embaixo pra quem quiser dar uma olhada. Ah, outra coisa também é que eu quero convidar vocês a me acompanharem mais lá no Instagram. Eu sei que muitas de vocês me acompanham aqui só pelo YouTube, né? E lá nos meus stories eu também tô sempre compartilhando meu dia a dia, dando dicas. Inclusive, de uns dias pra cá, eu comecei a compartilhar mais, né? A ideia é poder interagindo mais lá com vocês, né? Não só postando caixinha de perguntas, mas também compartilhando um pouco mais do meu cotidiano, do meu dia a dia mesmo, né? Da minha rotina, dando dicas de coisas práticas. Então me acompanhem por lá que eu quero estar mais presente lá com vocês, tá bom? Então é isso, me contem aqui o que vocês mais gostaram de acompanhar nesse vlog de hoje, o que vocês querem ver nos próximos vídeos aqui do canal. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!